então vamos falar aqui de bandidagem mais um pouquinho. 3 em cada 4 brasileiros são contra a visita íntima para presos. É o que revela a pesquisa exclusiva feita pelo Instituto Paraná Pesquisas. O levantamento aponta que 74,5% da população brasileira não vê com bons olhos o benefício concedido aos presos. Quem puxa essa estatística são os mais velhos, já que para aqueles acima dos 60 anos, 78,6% são contrários a esse tipo de visita íntima. Na faixa etária anterior, entre 45 e 59 anos, os números também são altos, 78,5%. Até os mais jovens, que se mostram mais favoráveis ao suposto direito, permanecem majoritariamente contra. Entre aqueles de 16 a 24 anos, 68,5% não aprovam a medida. O ministro da Justiça, Sérgio Moro, também é crítico às visitas íntimas e chegou a dizer que estudava a possibilidade de acabar com elas. Augusto, tem uma maneira muito simples de se garantir, não se garantir, mas se garantir a liberdade de ter, se você tiver um parceiro ou uma parceira que tenha um ato consensual, né, de você garantir a possibilidade de você ter uma atividade consensual, você não cometer crime. Não cometer crime. É você não ir preso. Aí o que que acontece? Visita íntima. Então, sob o pretexto de que o bandido precisa transar de vez em quando, vamos falar o português aqui, é bem claro. Começa a ter passagem de informação para aquela pessoa que vai lá visitar o preso na cadeia, manda ordem para a quadrilha por meio daquela pessoa. Quantas vezes isso aconteceu no Brasil? Então é óbvio que isso precisa ser analisado. Sérgio Moro faz muito bem de criticar e de estudar a possibilidade de acabar com essas visitas. Sabe por que esse número é tão alto? Em todas as faixas, as diferenças são desprezíveis. É muito simples. Vocês acham que o brasileiro honesto, trabalhador, que fica na periferia, ou está desempregado, ou passa o dia inteiro dentro de ônibus, ou trabalhando, vocês acham que esse cara, quando chega em casa, tem alguma vida sexual? Não tem. De cansaço. Ele fica o dia inteiro aí tendo. Ele tem um cotidiano que acaba com qualquer libido aí, pelo menos pelos dias úteis. Já o preso fica ali numa boa e levando uma vida sexual que permite a ele também receber celulares e drogas. Essa é a real. Isso aqui é consequência desse tipo de privilégio absurdo. Zé Maria Trindade. Olha, Felipe, eu custei acreditar nisso quando eu tomei conhecimento de que isso existia. E não tem muito tempo, não. Eu conheci detalhes ali da vida em penitenciária através dos livros do Dr. Drauzio, né? Primeiro Carandiru e depois Carcereiros. Ele disse que os carcereiros entenderam de que no primeiro livro, Carandiru, ele demonstrou muito ali a atividade e a vida, o lado dos presos, e no segundo ele retratou mais o lado dos carcereiros. Então a gente vê ali um país que a gente não conhece, um país que a gente achava que não existia. Visita íntima em presídio é uma coisa surreal demais. Isso veio recentemente ao debate, mas eu acho muito surreal. É estranho demais. Eu que defendo de que quando o Estado toma conta de uma pessoa, ou seja, preso, ele está sob a tutela do Estado, ele tem que ser tratado com dignidade, ele tem que ser tratado com humanidade, porém, com muita disciplina e um rigor absoluto. O Estado torna-se dono daquelas atividades e da vida. É como você disse, cometeu um crime, foi condenado, não é condenação à morte. Não é condenação perpétua, porque no Brasil não tem esses dois tipos de condenação, mas é uma condenação para ficar sob a tutela do Estado. Então, aí você fica imaginando como é que isso pode ser operado. E mais, muitos presos, eles são presos, solteiros e tal, e arranjam casamento, porque uma das exigências que nem todo presídio cumpre fielmente é que tenha um casamento, né? Então, ele conhece pessoas lá dentro, irmãs, amigas de outros presos, e pede autorização para conhecer, para conversar, e essas pessoas se casam, né, e recebem essas visitas íntimas. Em muitos casos, não diria todos, mas em muitos casos, a gente vê claramente uma porta aberta para fraude.
como alguém preso pode conhecer alguém e casar com alguém para ter visita íntima. A gente sabe também que qualquer coisa pode ser colocada dentro de uma prisão, a diferença é o preço, né? Então há, através desse artifício também, o pagamento de favores sexuais, prostitutas que vão para a prisão com pagamento e tal, a gente vê isso muito claramente. Então isso é muito surreal, daí esse número que é massacrante e realmente se trata de um absurdo, não dá para você entender como isso é possível no Brasil, né? Exatamente. Então, você é vagabundo, cometeu um crime, foi preso, para bom entendedor eu tenho que dizer, fica na mão, né? É isso. E outra coisa, lá na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, na Alerj, foi aprovado uma vez, volta e meia eu cito esse caso, porque eu nunca me cansei de me indignar a respeito daquela decisão. Foi aprovado o Vale Transporte para parentes de bandidos na cadeia, para ir visitar bandido na cadeia. Quer dizer, era dinheiro público para pagar a ida de parente, visitante de bandido no presídio. Quando a vítima e o parente da vítima não recebe vale transporte para ir visitar no hospital, nem para ir visitar no cemitério. E tudo isso é feito com a desculpa, e aquela votação teve orientação de voto sim pelo Marcelo Freixo, líder da bancada do PSOL naquela ocasião. Então, deputado estadual que hoje é deputado federal e está aí pré-candidato à prefeitura do meu Rio de Janeiro, lamentavelmente. Felipe. Mas é sempre com aquele tipo de argumento, Augusto, só para completar, claro. Que faz bem aos presos, faz parte do processo de ressocialização. É a mesma coisa da visita íntima, não, o preso fica muito agitado dentro da cadeia, precisa se acalmar, senão poderá ter mais problemas. Quer dizer, no fundo, esse tipo de argumento, ele é uma chantagem emocional. É que se não beneficiarmos os presos, eles vão fazer coisas piores, eles vão continuar cometendo crime. Que é isso? Não tinha que ter cometido o primeiro crime. É claro que tem que se ter um tratamento cordial e tal, mas com restrições que ele fez por merecer, por ter cometido o crime, Augusto. Sem nenhum exagero, a vida do preso é muito melhor que a vida do pobre, da periferia. Imagina esse desempregado. O preso tem a vida sexual que o pobre não tem. Ele come melhor que o outro. E o direito de ir e vir também é negado ao brasileiro desempregado, porque ele não tem dinheiro para andar para lá e para cá. Ele fica preso no lugar onde mora. É uma forma de aprisionamento. Então é melhor ficar preso.